Ele tá aqui dando um talento no piso da avó. Olha aí. Vó, vem cá pra só ver a cor que sai. Dá pra você derrubar as plantas? Casa da avó. Cadê ela? Tá grande. Essa é franguinha. Ah, essa aí é franguinha. Essa aí, vamos pegar outra. Essa aí tá bonita. Vou pegar outra. E vê o peso, você tá ali? Hã? Nossa, mas tá gordinha, hein? Ixi. Nossa, olha lá. Eita, ela vai voar aqui na sua avó. De cá, de cá. Aí. Peraí. Dá pra você bater a cabeça aí. Conseguiu? Essa só caipira mesmo, melhorada não, né? Caipira, tá doido? Qual dela? Peraí. Tá. Só vai matar duas? Guarda a outra. Galinha. Essas coisas. Caipirinha. Tinha que ter desligado a água ali, amor. Pensa. Bora, bora. Vai fazer o bagulho. Gordura do fígado. Você se abrir você dentro, ó a situação que você tá o assim, fígado? Olha. Ó, não, banha. Você tá vendo isso aqui tudo é gordura. E eu tenho gordura de desgrama. Ela parou. Olha, olha, mãe. Olha isso daqui, Márcio. Olha isso aqui, Márcio. Serve sempre pra fazer remédio. É, pra despectorar, é bom. Hein? Faz um remédio, amor. Pode tirar isso. Olha isso. Olha isso aqui. Se cortar você, é isso que te acha dentro. Faz aí. Faz um remédio desgrama. É, desse jeitinho mesmo. Já matar meu marido. Matar, ela tava mais, viu? Você vai matar ele antes dele morrer. Na realidade, você viu, né? Você vai matar ele antes dele morrer. Mas olha só o tanto de gordura, que delícia. Isso aí é o melhor expectorante que tem. A senhora já fez, dona Divina? A senhora já fez pra despectorar com essas gorduras? É, quando era criança. Aí colocava no vidro, aí coloca no café. Jesus, toma conta. É, ela é caipira mesmo, né? Não é melhorada, não. Vai dar certo. YouTube bloqueia se mostrar isso. Mãe, tá diluindo.
eu tirei ela. Vou desligar, gente, aqui agora. Não vou pedir pra vocês não, viu? Tá demorando. Parece que o treino acaba um, né? Tia Sandra. Tia Sandra. Ela está me xingando internamente, normal. Desgraça, tem a minha idade que ela te achando. Oh, não, gente, ela tem 10 anos a mais que eu, gente. Obviamente que não parece, né? Vamos, é, mas o Botox aí tem dia, né? Gardido, viu? É. Obviamente não parece. Não, pode ficar mais. Então falta dois, vai ficar os dois. Deixa eu arroz. Escuta, filha! Vai, filha! Vai, filha! Vai, filha!
bacana, ó, de Bete. Isso é Bete ou queimada? Queimada. Meu Deus do céu. Você tá doido. Chorou. Vocês estão brincando aí, senhora? Ixi, desde 4 horas. É? Tá todo mundo suado. É, futebol, olha, cuidado com essa rua lá, ó. Eu tava brincando de futebol lá dentro. Escureceu, né? Lá dentro tá sem energia. Ah, entendi. Queimada, queimada. Nossa. Vai embora, hein, moço? Eita, louco. Toma cuidado com essa rua. Perou ninguém, meu velho. Aqui não pode. Olha lá seu vô lá, ó. Vai, pega ela, cunhada. Pega sua mãe, corre. Não, aqui não vai, não.